galera testada. Vim aqui no sítio dos Pios dar uma olhada como é que tá. Passei pro Tião ali, já tinha catado dois sacos de barge de algaroba. Ai! Sítiozão arrumado, você tá doido? Bicho! Ó, galera, a cisterna como é que tá? Cara, tá show de bola. Foi feito um trabalho maravilhoso. Ó, a partir do ano que vem, com fé em Deus, nós já vamos começar a abastecer carro-pipa. É, a partir do ano que vem, fé em Deus, nós já vamos começar a abastecer carro-pipa, cara. Fé em Deus, dá tudo certo. Olha que beleza, vou mostrar aqui a vocês. Vou mostrar aqui a vocês. Deixa eu olhar lá embaixo, galera, olha. Lá embaixo ali, ó. É Tião na moto. O esposo Dona Socorro. Já levando dois sacos de algaroba. Dois sacos de algaroba. Vou mostrar a vocês o que é algaroba, seus caboclos. Pra você ver. Ó que beleza. Vedou tudo, cara. Vedou tudo, que ficou show de bola a cisterna. Em breve, quando a máquina vinha pra aqui, eu vou falar pra ela cobrir esses recantos aqui pra botar mais terra. Dar um cheio maior. Pra dar mais resistência ainda às paredes da cisterna. Não é bom, galera? Isso? É bom. Pra ficar mais forte ainda as coisas. Olha que beleza, moço. Olha. E o apelete daqui ficou duro demais. Ficou bom primeira. Deixa eu ver se tem água. Olha aí, a aguinha tá pela boca. Vixe Maria. Ô, beleza, graças a Deus. Sinal que deu bom primeira a cisterna. Bom primeira. A moto da rainha dos Pios. Ali é o carro de manhinha. Ave Maria. Eu tô que nem político rico. Não tem nada no meu nome. Vixe Maria. Você tá doido, menino. Olha, Alex veio com o carro que nós vamos levar essa caixa aqui, que é de seu Tião. E tem outra lá dentro da casa, que é de Tião também. Vamos levá-las. E seu Tião vai usar, que já tá secando mais, não tem? Aí o pessoal começou a usar mais as caixas, mas foi bom primeiro. Seu Tião e Dona Socorro emprestaram as caixas. Aí nós utilizamos elas aqui. Foi só ouro. Cara, eu vou mostrar mesmo, Alex, ele tá catando as agaroba também. Vou mostrar a vocês até o que é agaroba. É agaroba que eu chamo. É agaroba, então é agaroba. Vou mostrar ali os pés de agaroba, então assim, ó. Tinha um de três pés, catou dois sacos de agaroba. Deu um vento, quando ele catou no chão aí foi que ficou mais. Vou mostrar a vocês daqui a pouco. Aguarda eu aí, ó. Vou descer ali embaixo, que nem diz Israel Dantas, aí mostra. A cobra pia lá dentro da gruta, a gente escuta isso todo dia. Olha aí, galera, o que é agaroba. Agaroba. Olha o tanto, bicho. Chega a tá cheio, ó. Olha que ouro, chega a tá... Chega a tá lotado. E o chão, como é que tá de agaroba? Olha que beleza. Isso daqui que é a garoba. Muita gente que nunca veio aqui no nosso Nordeste, no nosso sertão, não conhece o que é isso. Mas a gente, sertanejo daqui acostumado, a gente até mastiga, ela é docinha, bicho. É que nem mel. É que nem mel a garoba. Agora também é forte essa barge. Pensa numa barge forte e nutritiva pro gado. No tempo que eu cuidava do gado do meu pai, nós deu muita agaroba pra uma vaca, chegava quase que o leite ficar saindo amarelo, que é muito forte. É muito forte a agaroba. Aí tava afetando até o leite, bicho. Olha que show de bola, galera.
Meu irmão tá catando ali embaixo, vou dar uma ajudinha aí. É que isso é chato catar, vem, ela cai no chão assim. Mas é chato catar que é muita, bicho. Mas quanto mais melhor, que é só o ouro. Isso é bênção de Deus. Pra quem sabe aproveitar, isso é bênção de Deus. Muito triste que teve um caboclo que cortou no terreno dele, cortou um monte de pé de agaroba assim. Um rebanho de sombra bem bonito e tudo, acaba cortar. Meu Deus do céu. Se eu tivesse poder mesmo, eu comprava terreno. Não era pra criar bicho, não era pra nada. Era só pra criar lambu e pra ninguém cortar uma árvore, bicho. Minha vontade era essa. Hoje a gente vê um desmatamento aí, vê pra fazer carvão, pra fazer qualquer coisa. A minha vontade era deixar só a mata crescer, pra criar lambu. Vixe Maria, ia ser só ouro, não tinha pareia não. Aqui eu vou fazer reflorestamento dessa área aqui. Fazer reflorestamento com meu amigo Paulo de Melo, lá de Garanhuns. Ele prometeu, disse: Alan, vamos fazer o reflorestamento aí da tua casinha, do teu sítio de Gopa. Vai ser só ouro, se Deus quiser dar tudo certo. Deixa eu ir lá com meu irmão, ó. Tá na luta lá, deixa eu dar uma ajuda lá a ele. Sou filho de caboclo, natural lá do sertão. Fiz um rancho vira chão, que dá bem pra mim viver. Como é bonito a madrugada, lá no mato a passarada, cantando até o amor. Sertão, meu sertão, tu és minha vida, meu mundo, meu chão. Sertão, meu sertão, tu és minha vida. Nascendo lá no campo do Vado Bel, eu sinto o cheiro da terra, o sereno do luar me levando. Olha galera, que eu admiro aqui, ó. E vocês não estão vendo, mas eu vou ver se dá pra mostrar daqui. Olha as bichas sem vergonha. Olha lá, olha. Ih, bicha faceira, galera. Ai, se eu dou valor demais. Olha, aqui tem duas. Olha. Bicha faceira. E ali tem mar, ó. Olha lá. Ai, se eu dou valor demais. Elas estão querendo pegar o que ali? Ah, estão atrás de borboletazinha. Olha lá, olha. Olha o tanto, galera, olha. Vixe, parece um jacu correndo. Aí céu no preto, galera. Oceano preto dando show aí. Ai, se eu dou valor demais. Dou valor. Fica aí, bichinha. Ó, galera. Eita, morcego, velho. Ó, tem um desafio aqui. Ó, eita, bicho, igual o tamanho da cachopa de meteoro. Já tá. Tá é maior. O Sniper Zika. Só o Sniper Zika topou. É, olha, tem um aqui de guarda já. Sniper Zika topou o bandido tirar essa caixa de abelha, de metério.
Ele botou R$50, apostou pro bandido tirar. O que é que vocês dizem, galera? O bandido tira ou não tira essa cachopa de metério, olha? Olha a bitela, o tamanho que já tá. Tá aí maior. Foi o Sniper Zica que desafiou. Eu tô lembrado do seu desafio. Vou tirar o tempo pra vir pra aqui, mas o bandido... Tirar essa cachopa de metério é o desafio que o Sniper Zica topou. Olha o tamanho daquela dali, galera. Ave Maria, aquela dali tá um enxugo de chapéu já, mano. Eita, bicha jega. E olha essa daqui, ó. Daqui tá pequenininha, ainda só tem um etéreo. Não, já tem dois, velho. Já tem dois, que tem outro atrás já. Vixe Maria, aí eu já não tenho coragem não de mexer, viu? Olha. E aqui tem outra, ali tem outra. Ave Maria, virou, foi a casinha do maribondo agora, ó. Oxa, aqui tem demais, mano. Ali tem outra, galera, olha lá, ó. Vixe Maria. Ninguém é doido não, hein? Virou, foi a casinha dos maribondos aqui. Olha lá na janela, tem outra. Eita, bitelona. Aqui o desafio vai ser bruto pro bandido tirar. Olha. Era R$50 pra quem quisesse desafiar o bandido. Só o Sniper Zica topou. Um abraço, meu amigo Sniper. Acaba testado e aprovado. Muito obrigado pela força. Logo, logo tirar o tempinho pra ver se o bandido cumpre o desafio aqui, cara. Vamos ver se ele vai ter coragem. Galera, incentiva aí, galera. Incentiva aí o desafio pra vocês verem. Agora bom é isso daqui. Maribondo é bom, mas isso daqui, ó. Isso daqui é melhor ainda, mano. Ave Maria. Que é isso, galera? Onde vocês moram aí? É o que isso? Isso é o que? Diz aí. Vamos ver se a galera sabe. Ave Maria. Bruto é isso, mano. Deixa eu mostrar outra coisa aqui a vocês também. Mostrar aqui a vocês. Eu tô do lado da casa, no sítio dos pios. Uma coisa que eu digo, que eu sempre dei valor. Ele tava até meio desprezado, mas eu dei valor. Esse pé de um buzeiro, cara. Esse pé de um buzeiro. Olha que coisa linda, tá? Esse pé de um buzeiro. Galera, tá uma coisa incrível ele tá, esse pé de um buzeiro. Ele tá incrível, pode ver. Olha que linda. Que sombra linda. Olha. Um zibuzinho, ó. Olha que ouro. Meu Deus do céu. Cheio de imbu, pé de imbuzeiro tá, olha. Vixe Maria. Galera, uma sombra dessa, quanto não vale? R$1.000.000 vale só uma sombra dessa, ó. Olha que sombra incrível. E aqui debaixo dele é uma paz que só você vendo. Olha a sombra fechadinha. Aqui, dá pro cabo fazer um churrasco. Tão bom no mundo. O cabo arma uma rede. Arma uma rede, dá pra fazer um churrasco. Coisa incrível, meu Deus do céu. Só vocês vendo. Vixe Maria. Mas é show de bola. Agora vamos instalar uma caixinha lá embaixo, uma caixa de 500 litros. Levar aquela grandona lá pra seu tião e dona Socorro, que eles já estão precisando. E vai dar tudo certo. E desde já, muito obrigado a galera que acompanhou o vídeo até aqui. É, a galera da região, se tem alguém que me assiste da região aqui, a partir do ano que vem, de janeiro, nós já vamos estar liberando água pro pessoal. Água de carro-pipa. Água boa, lá das grotas, lá de cima. Pode entrar em contato aí a partir do ano que vem. Falar com meu amigo ali, Arnildo. E dá tudo certo. Vai ser só ouro, fé em Deus. Um abraço. Tamo junto, galera, testado e aprovado. Fique com Deus.